A Mauri. Ai, a noite tá demais. Você tava cantando de uma rede de lojas, do Bechalá. Como rede... você é Super Chalá, você pedal urbano. A rede tá demais, né? A rede tá demais. Tive esse ar visitando aqui. Ontem os melhores vinhos. É. Os melhores champanhes. De Champagne House. Fala galera do Breaking Pedala, estamos aqui no Hotel Le Canton em Teresópolis, é uma réplica da Mini Suíça, frio igual, estamos aqui para aproveitar e conhecer as bicicletas novas da Specialized 2015. Estamos aqui no evento de lançamento da linha 2015 da Specialized Brasil. Convidamos alguns lojistas para conhecer a nova linha. Temos o Trade Show, que é a nossa exposição de bikes com toda a gama de bikes da Specialized. E essa área aqui é a área de teste de bikes, que temos todas as experiências como All Mountain, Cross Country e Speed, né, no caso competitivo, Endurance. Muita linha feminina aqui, muitos modelos femininos. Aqui tem a equipe trabalhando com mais de 250 bikes. Pode cortar? Aqui temos a linha com mais de 250 bikes para fornecer para os nossos lojistas e jornalistas que convidamos para o evento, para tentar usufruir na melhor forma possível nas trilhas de mountain bike que construímos aqui na região, sendo cross country e toda a experiência de all mountain também. Aguardem novidades da linha 2015, a partir de agosto agora já estarão nas lojas.